Yankee. Estilo. Quem será estilo? Que é o nosso público. Olha aquele pauzito ali embaixo, olha. Olha que espetáculo. Deixa passar, deixa passar. Ela é mãozinha. Não, mas ele consegue aproximar mais e mais. É fazer melhor. Que sítio mais castiço. Que espetáculo. Ele fez comigo. Olha, deu uma oportunidade de ele vir agora mesmo todo terminado. Olha que espetáculo. Ela vai subir outra vez. Agora é capaz de dar uma. Nós estávamos a ligar, claro. Desce mesmo, pá. Ah, do mal bem fixe, já teve. Desce mesmo que é novinha, pá. Achas que é jovem? E é bonita, pá. É, acho que é jovem. É jovem, é? É cria, é? Para mim é. Olha, vem cá para fora. Parece-me uma foca. Parece-me um os animais. Queres ver? Quer ir só se for para os ovos. Aí para os ovos, se calhar, no meio, não digo nada. Não digo nada se não for para os ovos. Já não estou a ver uma mãe. Ela está afilada muito lá no galinheiro, está. Olha o que eu tinha visto, mano. Já tinha, é a primeira vez, mano. Olha o tempo que nós. A primeira vez que eu vejo um alandra assim. Se éramos capazes de estar aqui uma tarde, um dia nos ouvimos. E agora em pouquinho de tempo. Eu nunca vi um alandra tão avançado. Aqui o professor é que está a ficar ali com as imagens estupendas, meu. Vou vendê-las para a BBC. Como ela está tão avultada, mano? Mas ela está muito filada no galinheiro, mano. Atenção, que a imagem que estás a ver aqui, olha que aquilo era. Ela vai
buscar alguma coisa. Agora está fechado. Agora também vai nos ver, não? Olha, vieram defender as carinhas, meu. Não estava na rua a cena. É espetacular, olha. E o medo de dizer, vai lá. Que maravilha. Ai, ela é convívio, é por ser novinha, ela está pendurada. Ela vai ter medo. Vai ter medo, filho. Ela vai ter medo. Ela pura. Ela pura. Ela pura. Ela pura. Ela pura. Ela pura. Olha, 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 olha